pessoal, essa aqui é a tela do iPhone XR. Tá vendo aqui, ó? Vou colocar a tela nova. Só que aí você tem esse componente aqui, ó, que não vem na tela, tá? Esse componente que não vem na tela nova é isso aqui, ó. Tá? Você vai ter que tirar com muito cuidado daqui e transferi-lo para cá, para a tela nova. Muito cuidado na hora de tirar. Não deu para eu filmar aqui na hora de tirar, mas ó, é bem simples, é só tirar com bastante cuidado. Precisar usar um pouquinho de álcool isopropílico para poder soltar aqui embaixo, pode usar também, mas é bastante fácil. E agora eu vou tirar essa tela de lado aqui e vou começar a remontagem do meu iPhone XR com a tela nova. Rapaz, hoje eu dei tanto azar, quer dizer, falta de sorte, que deixa eu puxar o zoom aqui. É, não deu pra puxar o zoom não. Deixa eu aqui. Dei tanta falta de sorte que até minha mesa aqui tá sem iluminação. Mas vamos lá. Pra vocês, mais ou menos daqui. Olha só. Não tem segredo, pessoal. Olha só. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Com a mão só. Não tem muito segredo. Você separou os parafusos. Olha aqui como é que eu coloquei na minha ordem aqui, ó. Começando da parte dos parafusinhos que prende a bateria, tá? A presilhinha também que prende a bateria. Do meio, que prende outro flex da imagem. E aqui do final. Tá? Eu vou separando, porque os parafusos do iPhone são muito específicos, galera. Então, ó, muito cuidado aí para não utilizar parafuso no buraco que não é dele. Você pode roçar o parafuso e danificar o iPhone. E você, em vez de ter lucro, você pode ter um prejuízo aí. Beleza? Então, ó, eu vou montar aqui. É muito instintivo. Não precisa você ter muita técnica, não. Você só precisa ter muito cuidado para não estragar o aparelho. A tela já vem dessa forma. Você vai pegar ela, vai colocar os componentes certinho. Depois eu vou mostrar para vocês ela já colocada aqui no iPhone. O aparelho está aqui esperando já. Ó. Ela vai entrar, essa tela vai entrar em cima. E esses flex aqui, ó, eles vão encaixar aqui. Eles vão encaixando aqui, ó. Aqui da câmera, que é essa parte primeira aqui, que vai se encaixando. Depois vem esse daqui, da bateria, tarará. É isso aí, galera. Então, vamos que vamos. E daqui a pouco eu volto para mostrar como ficou o iPhone montado. Aí, ó, já tá um pouquinho mais de segurança, né? Deixa eu ver. Ah, apareceu aqui, ó. Um pouquinho mais de segurança, que eu coloquei o celular aqui na bancada. Não tá mais pendurado aqui em cima. Tava me atrapalhando, tava meio com medo dele cair em cima. Já pensou? Se ele cair em cima e quebra o aparelho do cliente. Então, ó. E pra... Eu tava falando com vocês que pra... Só um minutinho. Fala, pessoal. E aí, beleza? Hein, gente? Eu tava fazendo o iPhone ontem. Chegou cliente na loja. Infelizmente, eu tive que atender. Aí, cheguei hoje pra terminar de montar o iPhone. E esqueci de fazer o vídeo. Mas tá aqui, ó. Aquele iPhone que a gente tava aberto agora há pouco, na verdade foi ontem, tá aqui, ó. É só seguir o passo a passo, cara, não tem segredo, ó. Tela colocada, eu ia testar a tela na hora que eu tava instalando, mas tava com esse problema da câmera aqui, né, da posição da câmera, mas tá aqui, ó, iPhonezinho, prontinho, com a tela colocada, tela instalada, e vamos que vamos, botar ele pra carregar agora, que tá só 2% ali, ó, colocar ele pra carregar. E tamo junto. Vamos trazer mais vídeos aqui de manutenção, de celulares, montagem, conector de carga, auricular, microfone. Então, ó, segue a gente aí no canal Resenharia. Vou botar aqui agora, ó. Segue a gente aí no canal Resenharia. Já dá aquele like já. E fica ligado nos novos conteúdos. Tem muita coisa boa vindo por aí. Valeu, gente, ó. Já deixa seu like aí. Compartilha com seus amigos aí e segue a gente. Valeu. Estamos precisando de muitas horas aí para voltar. Nossa monetização do YouTube deu aquela derrubada. Então vamos que vamos junto. Até mais. Tchau.